Olá pessoal, bom dia, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, eu tô dando continuidade aqui na organização do quintal. Eu já queimei o lixo seco que eu juntei do quintal quando eu limpei, né? Olha só. Mas já tô fazendo outro montinho aqui que eu tava podando aqui os pezinhos de cidreira. Aí eu estou fazendo aqui, pessoal, para secar aqui. Podei bem no tronco aqui, ó. Aí aqui vai brotar novamente. Esse aqui eu não cortei porque tá saindo os galhos da folhinha da cidreira. Esse aí não precisa. Mas olha, meu quintal tá bacaninha. Aí eu tava rastelando aqui, arrumando esse canto aqui, pessoal, que eu vou mudar a madeira de lugar. Aqui, ó. Eu vou colocar ela aqui. Tirar essa bagunça todinha daqui e jogar aqui. Vou separar algumas para fogueira. Lembrando que hoje é sábado. Hoje é 6 de junho. Aí eu vou estar tirando toda essa bagunça daqui. Depois eu vou mostrar para vocês. Também já dei uma mais ou menos aqui, pessoal, na horta antiga, tá? Olha aqui, ó. A diferença, tirei quase todas as ramas da fava, rastelei aqui. Eu tinha falado que eu ia desmanchar isso aqui, mas não vou desmanchar por agora, porque a terra aqui tá bem adubada. Se eu for tirar isso daqui agora, aí o que vai acontecer? O Billy vai entrar aqui mais uma patolinha e vai cavacar aqui o pé de corante e o de mamão, pessoal. O mamão não ficou lá essas coisas não. A formiga, ó, não deixou uma folha do pé de mamão. Cortaram também. E ainda tem formiga aqui. Muita folha aqui do pé de corante. Aí eu limpando. Olha aqui. Bem aqui tem uma casa delas, pessoal. Bem aqui tem um buraco enorme. Elas fofam a terra e começa o ataque às plantas. Aí agora eu vou cuidar aqui de tirar essa madeira daqui todinha para mudar de lugar. Vai dar um trabalho, porque esse aqui é um tronco do pé de piqui que eu serrei já tem um tempinho. E eu vou separar ele para fogueira. Tirar ele daqui, que ele vai servir para fogueira. Não vai ser hoje que eu vou fazer uma fogueirinha, mas vai ser no final de semana, provavelmente um dia de sábado. Aí eu tirando tudo daqui, eu vou rastelar, deixar tudo limpinho. Pessoal, vou mostrar para vocês aqui como é que ficou. Ficou ótimo. Eu vou mostrar pelo lado que eu comecei. Antes, olha só. Eu empilhei quase toda a madeira aqui. Aqui ficou mais os finos para lenha. Ficava aqui, ó. Olha a diferença, pessoal. Olha só como ficou bacana. Aí a madeira mais grossa eu já levei lá pra frente, que é pra mim tá fazendo uma fogueira. Olha só, ficou bacaninha. E aos pouquinhos eu vou deixando ele todo bonitinho. O meu quintal, vou mostrar aqui pra vocês onde eu coloquei. Eu coloquei a madeira espalhada, porque depois eu vou montar a fogueira. Se à noite fizer bastante frio, a fogueira vai sair hoje à noite. Se não, vai ser outro dia. Porque tem dia que tá bem gelado, pessoal.
E ontem à noite tava assim, olha aqui. Eu coloquei ela aqui. Aí aqui eu separei os mais fininhos, que eu vou colocar por baixo quando eu for montar a fogueira. E os mais grossos vai ser uma fogueira pequenininha, pessoal. Só pra esquentar mesmo. E eu vou estar montando ela ali assim, ó. Vai ficar muito bom. Quando tiver bem gelada a noite. Aí acender ela pra esquentar um pouquinho. Aí eu vou comprar um milho de canjica pra estar fazendo a bela de uma canjica. Pra comer quentinha no frio. E aos pouquinhos. Eu vou deixar no meu quintal todo no jeito. Já podei aqui o pé de amora. O capim santo tá bem bonito aqui. No pezinho do caju. E ali tem mais capim santo. Joguei aqui uns pedaços de toco da mangueira, que eles estão se desmanchando, pessoal. Isso aqui é ótimo, um ótimo adubo para estar misturando na terra para colocar nas plantas. Então, esse tipo de toco eu não queimo. Aí, agora, eu vou cuidar no que fazer. Dentro de casa já é quase meio-dia, pessoal. E vou ver se eu descanso o resto do sábado e o domingo, porque eu não consigo ficar parada. Não consigo. É incrível. Eu digo que vou descansar, mas é difícil. Eu vim ver que a galinha tá se agasalhando, pessoal, pra pôr. Ontem, quando eu cheguei do trabalho, tinha um ovo aqui. Elas já puseram 10 ovos. Já comemos quase todos. E só tem 5. Eu fiz bolo também. E o galo tá mudando as penas de cor. Tem umas penas, ó, amarela, umas preta. Olha só como tá o bichão. A crista dele, pessoal, é caída. Cobre um dos olhos. Então, depois eu vou entrar aqui pra me limpar também aqui onde eu joguei a bananeira pra elas comerem o palmito da banana. Aí eu vou limpar depois. Vou mostrar aqui pra vocês também a semente de quiabo e maxixe, pessoal, que eu plantei aqui. Tá nascendo tudinho, meu povo. Olha aqui. Aqui é quiabo. A semente de quiabo, a folha é diferente, ó. Diferente do maxixe. Esse aqui é o maxixe. A folha é menorzinha. Aí eu plantei minha cebolinha aqui, ó. As que eu consegui salvar da horta que a formiga cortou tudo. Eu plantei aqui dentro. E sim, pessoal, eu tava em dúvida para saber o que era isso aqui. É realmente pés de maracujá, tá? Eu preparando o adubo, acabei misturando semente de maracujá quando faço suco. E nasceu um monte aí. Eu tenho bastante semente para plantar. Do maracujá a couve. No final de semana, domingo passado, eu tirei todas as folhas e deu uma couve bem refogadinha, uma delícia. E finalmente eu consegui fazer. E o pezinho de pimentão, pessoal, o tamanho. Era para ter mais, mas o bicho cortou as folhas. Esse outro aqui, ó, tá florindo bem aqui, ó. Vai abrir uma flor aqui. Tá bem bonito. Que os pés de mastruz eu resolvi deixar aqui. Plantei um pé de corante aqui que eu arranquei
do quintal. Porque o Billy cavou, arrancou, acho que todos os pezinhos, e eu consegui ver se eu arranquei e plantei aqui. Eu doida pra comer uma pimenta malagueta. Esmagada no prato, mas só tem uma. E ela ainda tá novinha. Tá saindo galhos novos aqui. Olha só. Esse pé aqui eu comprei na feira, pessoal. Tava cheio de pimenta malagueta. Aí esse outro aqui já é dos que eu plantei. Esse aqui deu algumas pimentas. Tá até embolando a folha, olha só. Aí tem outro aqui. Esse aqui eu não sei qual que é. A folha é diferente, é um pouquinho maior. E é isso, pessoal. Um pequeno vídeo. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, meu povo. O Billy tá brabo ali com... Cadê ele? Eu acho que é alguma lagartixa que ele viu por ali. Ah, ali no pé de piqui. Tá brigando não sei com quem ali, ó. Olha a cara dele. Ai. Aí a hortinha que a formiga acabou. Ficou alguns pezinhos de cebolinha que eu não vi. E tá, ó, crescendo aqui, ó. E os pezinhos de pimenta, pessoal, nasceu tudinho, tá? A semente que eu plantei. Olha aqui. Vamos ver se vai pra frente. Os poucos pezinhos de coentro. Olha aqui. Era pra estar tão bonito. Aqui é pimenta também. Deixa eu ver se a galinha pôs um ovo. Talvez ela esteja me enganando. Tem disso também. Ela mal deitou no ninho. E já está aí criando caso. Não, agora que ela tá deitada. Olha aqui. A cara dela.